Os testes realizados no Brasil mostravam que o carro tinha potencial. Todos sabiam que o carro não nasceria um vencedor, mas que teria que evoluir ao longo de muitos testes e corridas. A primeira prova de fogo seria o Grande Prêmio da Argentina, no dia 12 de janeiro de 1975. Salve, amigos autoclássicos! No vídeo de hoje, desembarcamos nos anos 70, para seguir a jornada épica dos irmãos Fittipaldi, a primeira temporada Copersucar e seus desafios. Muito obrigado a todos que têm contribuído com o Pix do canal. Temos muitas novidades chegando. Vamos juntos por essa jornada. Assista esse vídeo até o final. Ajuda muito o canal a crescer. Deixe o seu like, inscreva-se no canal, assista aos outros vídeos e ative o sininho para não perder nenhuma novidade. Agora, sem mais delongas, pegue um café, acomode-se na cadeira e acelere com a gente. Antes de mais nada, eu queria fazer uma correção aqui. No vídeo anterior, eu disse que o Jack Brabham venceu dois títulos em sua equipe própria. Cometi um belo engano. Pois bem, Brabham conquistou dois títulos pela Cooper em 59 e 60, e aí sim, em 66, ele venceu seu terceiro e último título pilotando pela Brabham, a sua equipe própria. Voltando à nossa história, a estreia do Copersucar na Fórmula 1 foi no Grande Prêmio da Argentina de 75. Wilsinho fez os treinos com todo cuidado e atenção para conhecer o FD01 na pista argentina e entender o seu comportamento e verificar os possíveis problemas. Ele chegou a andar com uma versão do scoop de admissão de ar para o motor um pouco mais elevada. Infelizmente, os problemas logo apareceram. O carro não era veloz nas retas como os adversários e a embreagem estava com defeito. Depois de alguns ajustes na relação de marchas, o desempenho melhorou um pouco, mas ainda estava longe dos demais. Na classificação, Wilsinho fez o que pôde. A bomba de combustível estava defeituosa. Isso limitava o desempenho do motor nas retas e retomadas de curva. Para piorar, a suspensão não ia tão bem. Ainda assim, completou 9 voltas e ficou em último lugar no grid, 5 segundos atrás do penúltimo colocado, Mike Rowlands, com a BRM inglesa. O FD01 ficou 11 segundos atrás do pole, a shadow de Jean-Pierre Jarier. Testar o carro incansavelmente em Interlagos ajudou a preparar todos da equipe e melhorar o carro. Mas o circuito de Buenos Aires era diferente de Interlagos, o carro se comportava de uma maneira diferente. A pressão sobre a equipe para cumprir os horários dos treinos e da corrida era outro fator importante, uma vez que durante os treinos há tempo para trabalhar no carro, enquanto em um grande prêmio os horários são rígidos e apertados. Mesmo largando em último, bem atrás do tempo dos primeiros colocados, era uma vitória para o Wilsinho. Finalmente ele largaria com seu Fórmula 1 em uma prova oficial do campeonato. No começo da corrida, o FD01 pulou na frente do BRM de Wilds e ainda ganhou a posição de Jarier, que não largou pois o câmbio quebrou na volta de apresentação. Também ganhou mais 3 posições de carro que pararam nos boxes e assim completou a primeira volta em 18º lugar. Wilson ganhava confiança no carro e baixava cada vez mais o tempo de volta, conseguindo ser 3 segundos mais rápido que o tempo dos treinos e estava se aproximando do carro da frente, a lola do grande Graham Hill, e pelo ritmo que vinha, poderia brigar pela posição. Infelizmente, na 13ª volta, uma quebra em um terminal da suspensão traseira fizeram com que o FD01 perdesse o controle e batesse de lado no guardrail. Rapidamente, a avaria no carro transformou-se em um incêndio, tragicamente algo comum e assustador na época, e consumiu parte do carro. Wilsinho saiu ileso fisicamente do carro, apenas com a dor no coração de ver o F1 brasileiro queimando na sua frente. Era o fim da estreia da Copersucar na Fórmula 1. Emerson Fittipaldi venceu a corrida com a McLaren, o que provavelmente ajudou o time brasileiro na tristeza da primeira corrida perdida. A equipe não se abalou com o ocorrido. Wilsinho manteve a cabeça erguida e levou o carro de volta para a oficina em São Paulo. 2 semanas depois da etapa em Buenos Aires, o carro estava recuperado e já modificado com melhorias. Viria a ser o FD02. Com o aprendizado acumulado nos testes no Brasil e na corrida da Argentina, Ricardo de Villa abandonou o conceito dos radiadores traseiros e da pequena tomada de ar de admissão do motor. Eram ideias ótimas em teoria, mas que no carro real não funcionaram como esperado. O FD02 recebeu radiadores laterais, como os outros Fórmula 1 da época, e ganhou um scoop para captação de ar para o motor.
A cobertura da parte traseira, que envolvia o motor, transmissão e os radiadores, foi retirada, deixando os componentes à mostra, o que ajudava no arrefecimento, mas prejudicava um pouco a aerodinâmica. As alterações no FD-02 já haviam sido estudadas por Ricardo antes mesmo da primeira corrida na Argentina. Abre aspas. O FD-02 era uma variação de radiador lateral ao invés de traseiro, previstos para serem testados no GP do Brasil caso tivéssemos problemas de temperatura nas corridas quentes. O modelo original todo carenado era para os circuitos de alta, com retas longas e curvas rápidas. Acabamos usando já Interlagos, no Grande Prêmio, pois o 01 ficou muito danificado no acidente de Buenos Aires e não tivemos tempo de refazer tudo. Fecha aspas. Assim contou de Vila anos depois. Na prova em Interlagos, o FD-02 foi mais rápido que o FD-01 em todos os testes feitos até então. Na classificação para a corrida, foi mais rápido inclusive que os carros de Mike Wilds e Rolf Stommelen, largando em antepenúltimo. Era um avanço para a equipe e que melhoraria ainda mais na corrida. O Wilsinho conhecia muito bem Interlagos, e o tempo que investiu testando o Copersuca dava uma boa vantagem para ele perante as limitações do carro. Durante a corrida, foi aos poucos superando os rivais, até chegar ao 13º lugar, posição que conseguiu manter até o fim da corrida, que viu uma dobradinha brasileira, com José Carlos Patti em primeiro pela Brabham e Emerson em segundo pela McLaren. Era uma vitória para o Wilson e para a equipe, conseguir terminar o GP do Brasil à frente de diversos competidores que não tiveram a mesma sorte. Infelizmente, as próximas corridas foram mais parecidas com o GP da Argentina do que com o do Brasil. Na prova seguinte, em Kyalami, na África do Sul, Wilsinho não conseguiu andar bem e não se classificou, pois o seu melhor tempo ainda estava fora do mínimo necessário para poder largar, 7% maior do que o pole position. Na corrida seguinte, na Espanha, deu apenas uma volta na corrida e voltou para os boxes, largando em 21º, na frente de alguns competidores. Em Mônaco, também não conseguiu se classificar para largar. Na Bélgica, no circuito de Zolder, Wilsinho conseguiu largar em último, na 24ª posição. Manteve-se na pista e conseguiu completar a corrida em 12º lugar, o último a completar a prova, mas ainda estava bem longe de ser um resultado esperado pela equipe. Na próxima etapa, na Suécia, marcou a última corrida do FD-02, que largou em último e chegou apenas em 17º. O time estava trabalhando em mais um pacote de melhorias para o carro, que foi renomeado FD-03 e estreou na corrida da Holanda, em Zandvoort. Ainda baseado no FD-01 original, contando com mudanças na suspensão e ajustes na aerodinâmica da dianteira, abandonou o conceito de asa elevada já em Mônaco, como previsto por De Vila na fase de projeto, com um pacote aerodinâmico para pistas lentas. Wilsinho tinha certeza de que o carro agora estava indo no caminho certo. Afirmou na época que era a melhor versão do Copersuca que tinha guiado até então. Largou em último, mas a menos de 4 segundos do tempo do Ferrari de Lauda, que ficou com a pole. Na corrida, foi ganhando posições e mantendo um bom ritmo até terminar em 11º, com tempos de volta a menos de 3 segundos da melhor volta da corrida. Além da boa velocidade, o carro não apresentou problemas, o que era um avanço significativo. A aerodinâmica arrojada do FD-01 era melhor na teoria do que na prática. As mudanças que foram feitas ao longo da evolução do FD mostraram que as melhores versões eram as mais convencionais e parecidas com os rivais. Uma possível versão do porquê o FD-01 não foi tão bom quanto esperado era justamente o que foi feito no túnel de vento da Embraer. O túnel de vento era feito para testar aviões, que ficam no ar, longe do chão. O túnel foi adaptado para testar um carro e tinha que simular um piso, mas este era estático, parado em relação ao carro. Nos túneis de vento modernos, o piso é móvel, como uma esteira que se move para simular que o carro está andando para frente, inclusive com as rodas girando. A diferença de comportamento do fluxo de ar por conta do efeito do piso móvel versus o piso fixo usados nos testes do FD-01 é uma possibilidade do que atrapalhou a teoria de De Vila. Na época, assumiu que a confiabilidade dos resultados do túnel para aviões era na casa dos 90%, enquanto para um automóvel, estimaram um nível perto de 60% de acerto. Voltando ao campeonato de 75, a equipe enfrentou problemas na França, Inglaterra, Alemanha e Áustria, nessa última com um acidente que tirou o Wilsinho da disputa da corrida seguinte, na Itália, por conta de uma fratura na mão. O italiano Arturo Mesaro foi escalado para correr em Monza, terminando em 11º lugar, largando de último. Wilsinho voltou ao FD-03 na última corrida do ano, em Watkins Glen, nos Estados Unidos, onde largou em último e terminou em 10º lugar,
um grande resultado. As duas últimas provas do ano mostraram que o carro estava ficando cada vez mais resistente e veloz, diminuindo a diferença de tempo de volta para os seus adversários. A cada prova, pequenas correções e melhorias eram feitas no carro, conforme os problemas apareciam e novas ideias surgiam para aprimorar o conjunto. Com o fim da temporada, a equipe poderia se concentrar e ter grandes mudanças para 76. A inconsistência durante o ano apontava para mudanças necessárias no conceito do carro e no aprendizado da equipe. E aí, você deve estar se perguntando, quando o Emerson finalmente vai pilotar o Cooper Succar? E isso é um assunto para a parte 3. O que estão achando da série? Conta aqui nos comentários, eu leio todos eles. Vamos trocar essa ideia? Fiquem ligados na próxima parte que vai sair na próxima segunda-feira. Já deixou o seu like? É muito importante para o canal crescer. Inclusive estamos trabalhando na forma de compensar aqueles que estão contribuindo no nosso Pix. Eu me chamo José Júnior e não vou parar até contar a história de todos os carros que passaram pelo Brasil. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau!